E aí pessoal, tudo beleza? Aqui é Fábio do canal Cedré Service, estou vindo aqui com mais um vídeo da nossa série Marcenaria e Artesanato. E nesse vídeo agora, como eu falei num vídeo anterior aí que eu fiz a restauração da minha tico-tico de bancada gama, nesse vídeo que eu disse que nesse vídeo eu iria mostrar o cavalete que eu fiz para colocar essa máquina tico-tico com a iluminação e também refrigeração para a lâmina. Então tá aqui o cavalete, como vocês podem ver, fiz todo com material reciclável, tá todo pintadinho, ficou bacana, ó. A tico-tico de bancada vai ficar nessa parte aqui em cima e aqui embaixo vai ficar a catupia de bancada, porque como eu disse, eu eliminei aquela bancada grande que eu tinha e essa tupia de bancada ficava nessa bancada grande. E não dá para ficar sem tupia de bancada, porque dependendo do que você vai fazer, você tem que se fazer na tupia e tem que fazer com a tupia fixa em algum lugar. Então eu aproveitei o mesmo cavalete para economia de espaço, tá vendo? O mesmo cavalete, e eu vou colocar a tico-tico de bancada aqui em cima e embaixo vou colocar a tupia de bancada. Beleza? Aí eu faço economia de espaço e consigo colocar duas máquinas no mesmo lugar. Então tá aqui, ó, o sistema de iluminação e ventilação. Eles vão ficar encaixados ali dessa forma e vai vir para frente da máquina. E a ventilação, que esse daqui, vai ficar do lado de cá também virado para a máquina, ver se assim fica melhor. Beleza? A alimentação deles vai ser feita com 5 volts, vou usar uma fontezinha chaveada pequena. E aí, o que é que a gente tem que fazer? Antes de a gente colocar, deixa eu só pegar a máquina aqui por baixo para colocar ela. Deixa eu dar uma pausa aqui, peraí. Dei uma pausa aqui para poder botar a tico-tico em cima do cavalete, para vocês verem como ficou. Aí, a tico-tico vai ficar na parte de cima do cavalete. E embaixo a tupia. Ficou bacana, cara. Ficou bonito o cavalete, ficou pintadinho. Vocês verem aqui, ó. Eu usei MDF de 15 mm. A largura dele aqui, ó, 15 mm. E aqui em cima, sabe o que é que eu dei? Massa corrida. Como eu pintei a casa nova aqui, então eu comprei um baldão de massa rápida, massa corrida de parede, aí sobrou. Aí pra fazer o teste, eu peguei, dei aqui em cima, ó, lixei e pintei. Olha como ficou, cara, brilhando, pra que barato. É bora que você for trabalhar, vai arranhar todo, né? Mas paciência, pelo menos o acabamento ficou muito, muito bom. Eu gostei bastante, ó. Deu um pouco aqui por cima, brilhando mesmo, ó. Gostei, bacana mesmo. Ela vai ficar fixada aqui em cima. E essas partes que eu falei de refrigeração e alimentação vão ficar aqui nessa posição. Elas vão ser presas nessa base que eu fiz aqui, que fica aqui em cima da máquina, fixada assim. E aqui vai o ventilador e aqui a parte de iluminação. E quando eu levantar a parte do corte, ela fica, a capa da proteção do corte, ela fica assim, bacana. Só que antes de fixar a máquina aqui e colocar a parte de iluminação, colocar a parte de ventilação, a gente até entortou aqui, ó, afogado ali, tem que alinhar de novo a mesa em relação à coisa, mas quando eu faço besteira. Então antes disso, eu vou ter que fazer a parte elétrica. Embaixo da bancada ali, ó, vai ter, tem uma caixa
de luz, onde eu vou botar esse interruptor aqui, ó, com tomada. Eu vou explicar por quê. E vai ter essa outra caixinha aqui do lado, com tomada bem do lado ali, que é para ligar a tupia daqui de baixo. Então uma tomada vai ligar a tico-tico de bancada. Vou explicar depois quando a gente vai fazendo por que eu vou usar uma tomada com interruptor e a outra para ligar a tupia. Beleza? Então eu tô reaproveitando o material. Isso aqui era o que eu usava na parede lá. Já era ela mesma. Eu ligava a fonte e a máquina. E aqui também estou aproveitando de outra parede que eu tirei lá. Só que eu não sei o que aconteceu com a tampa, mas vai ficar ali embaixo, não tem problema nenhum. O fio eu tô reaproveitando e só o plug que eu tive que comprar novo, que eu não tinha aqui. Então, quando eu fiz a tico-tico de bancada utilizando aquela serra tico-tico da Skill, muita gente me pediu para explicar como eu fiz a parte elétrica. Como eu então tive tempo para fazer o vídeo, então eu vou aproveitar essa montagem desse cavalete aqui para explicar como fazer a parte elétrica para ligar a máquina. Então eu vou mostrar desde botar o plug na tomada até fazer a instalação das tomadas, porque a gente vai ter que virar de cabeça para baixo para poder fazer isso. E assim que posteriormente finalizar a instalação elétrica, a gente vem fixar a máquina e dentre as outras coisas para finalizar o cavalete. Beleza? Então agora vamos fazer a parte elétrica. Eu vou explicar detalhadamente como vai ser as coisas aqui. Vou mostrar como fazer a elétrica e depois a gente finaliza aqui. Beleza? Então eu vou tirar tico-tico aqui para a gente dar início. Bom galera, o que eu vou precisar aqui para fazer a parte elétrica? A gente vai precisar de fio, tá? Por que fio? Como a gente vai ter duas máquinas no cavalete, então eu vou precisar de um fio só, com um plug de tomada, que aí eu encaixo na tomada e com esse único plug aqui eu ligo as duas máquinas. Esse fio aqui é de 2,5, tá? Eu trancei ele. Como é que eu fiz para trançar ele para ficar dessa forma aqui, ó? Você prende, eu prendi no torno, né? Porque eu tenho um torno no cavalete. Eu prendi uma ponta no torno, aí estiquei o fio e a outra ponta eu peguei e coloquei na furadeira. E aí você prende no mando da furadeira e liga a furadeira para ele ir enrolando o fio para ficar dessa forma aqui, ó. Se você não tiver um torno para prender, você pode pegar uma ponta, prende numa grade da janela ou a qualquer parte que tenha força, né, para segurar o fio. Você pega, amarra uma ponta, estica bem o fio e na outra ponta você bota no mandril da máquina e liga a máquina e ele vai enrolando o fio, enrolando, enrolando até ficar dessa forma aqui, ó. Vê como fica bacana? Bem enroladinho. Mais chato que se você enrolar na mão, ele vai desenrolar com o tempo e aí fica chato pra caramba. E dessa forma que ele fica bem enroladinho o fio, ó. Então a gente vai precisar de um plug. Vou utilizar um plug de 10 amperes, padrão novo. Vou utilizar uma tomada com interruptor de parede mesmo. Você pode utilizar dessas de sobrepor, né? Que não é essa aqui de parede, porque eu vou botar naquela caixa ali, ó. Tá fixada ali. E tem esse modelo aqui, ó, de sobrepor, que eu vou fixar aqui do lado, assim, aqui onde eu vou ligar a tupia. Então, para que eu vou utilizar uma tomada com interruptor se a tico-tico de bancada tem aquele botão de ligar e desligar? Eu vou utilizar porque, como eu disse, eu estou botando um sistema de iluminação e ventilação. O sistema de iluminação, isso aqui é uma garra, tá? Uma garganta de 3 quartos que eu pintei de preto, ok? E a iluminação, eu comprei essas lanterninhas, ó, que vem na loja de tudo é 10, que utiliza 3 baterias do tipo AA, a alimentação é 4,5 volts. E aí tirei aquele soquete de dentro e botei 2 fios, ó, soldei e botei para fora, que aí eu vou alimentar com uma fonte de 5 volts. Como o LED aqui tá com um resistor para 4,5, 5 volts ele vai funcionar bacaninha. A outra garganta, na ponta, eu coloquei um motor DC de 5 volts. Esse motor aqui, ó, eu aproveitei de um CD player que eu desmanchei. Eu tirei ele fora e aí peguei e encaixei o motor. Ele deu certinho aqui no diâmetro da garganta de 3 quartos e botei cola quente em volta. E aí vou colocar nessa posição aqui, ó.
Então eles vão ser ligados aqui embaixo em paralelo. E eu vou utilizar essa fonte aqui, ó, chaveada que eu tenho, de 5 volts por 2 amperes. E eu vou colar ela por baixo, com cola quente mesmo, porque eu não posso furar aqui para parafusar a fonte. Eu tirei a caixinha preta dela, não lembro porque eu fiz isso. Eu tenho ela guardada, essa fonte aqui, e vou pegar ela, colar ela com cola quente por baixo aqui do cavalete. Aí que você vai entender por que eu estou utilizando um interruptor com tomada para ligar a tico-tico de bancada. Por quê? Mas não é para ligar a tico-tico de bancada. Eu vou utilizar porque essa fonte aqui, ó, para alimentar a iluminação e a ventilação, o motor da ventilação, ela vai ser ligada nesta tomada aqui, ó. Vou ligar por dentro aqui. Então, para evitar que a fonte fique ligada gastando energia, a gente está no período agora que a gente tem que economizar energia. Então, para evitar que ao enfiar o plug na tomada lá e a fonte fique ligada, iluminando, até acionando a lâmpada de ventilação sem necessidade, então ela só vai ser ligada quando eu acionar o botão aqui, ó. Eu acionei o botão, eu energizei a tomada, liguei a fonte e automaticamente já está passando tensão para a máquina. A máquina eu vou continuar ligando e desligando pelo botão dela, aquele botão vermelho e verde. Então esse botão aqui, pura e exclusivamente, é para desligar a tomada e desligar essa fonte que eu vou prender com cola quente ali embaixo. Eu vou prender ela ali por baixo, provavelmente eu vou prender aqui atrás da coisa, eu vou virar para a gente fazer. Eu vou prender ela aqui atrás e aí vou levar o fio lá para dentro para ligar nessa tomada aqui. Bacana? E agora essa tomada aqui da tupia, não, essa tomada aqui da tupia ela vai ser ligada direto. Quando eu ligar esse plug aqui na tomada, a energia já vai estar aqui, porém ela só vai estar aqui quando eu ligar o interruptor para ligar e desligar essa fonte aqui. Beleza? Então vamos começar a fazer essas ligações. Eu vou começar a fazer, vou mostrar como fazer, botar o fio no plug, tá? Parece uma coisa relativamente simples, boba, mas muita gente não sabe fazer. Então, como eu quero fazer o vídeo completo ensinando detalhe a detalhe como fazer a instalação elétrica, então eu vou começar mostrando como fazer corretamente a ligação dentro do plug. E aí eu vou virar o cavalete de cabeça para baixo para a gente fixar essa tomada, essa caixa de tomada aqui, colar a fonte e começar a fazer o restante das ligações. E aí eu vou explicar detalhadamente como fazer isso aqui. Beleza? Então vamos lá começar. Então, pessoal, para botar o fio no plug, simplesmente a mulherada aí que tava perguntou como fazer a parte da elétrica, a gente vai tirar esse parafuso daqui para abrir a tampa da tomada. A gente vai abrir ela, beleza? E aqui está a parte dos contatos. A gente vai folgar esse parafuso aqui, folgar esse outro parafuso aqui, até que você veja que sobrou espaço ali, ó, suficiente para encaixar o fio naquele furo ali, ó. Beleza? Então você vem, desenrola aqui a ponta do fio, ou com um alicate ou com um estilete, você vai tirar somente essa pontinha aqui, ó. Beleza? Eu tô cortando só a capa. Pronto. Decapei só isso aqui que eu preciso, ó. Aí eu vou pegar, como o fio é grosso, eu tenho que pegar essa parte aqui, ó, da tomada, e eu tenho que, com cuidado, o estilete, ó, tirar essa parte daqui, ó, porque senão eu não vou ter espaço suficiente para prender o fio aqui, ó. Então eu tenho que tirar um pouquinho o plástico daqui do lado e do outro. Arredondar lá de cá também. Pronto. Agora eu já consigo
passar o fio aqui, certo? Aí eu venho, ó, aquela ponta que a gente decapou, eu vou encaixar ela aqui dentro assim, ó, empurrar o máximo que eu puder lá pra dentro, certo? Segurar empurrando, aí venho com a chave de fenda e aperto o parafuso, sempre empurrando o fio pra lá. Apertado. Levanto, dobro a ponta, a mesma coisa pra lá, ó. Empurrando o fio para lá o tempo inteiro, empurrando o fio para lá, eu venho e aperto o parafuso. Pronto. Apertado o parafuso, a gente vai baixar essa parte aqui e aí você vai passar o fio por dentro dessa parte aqui, ó. Não sei se o foco tá ajudando. A gente vai passar o fio aqui por dentro, ó, ó, que é para travar o fio, para evitar que ele puxe da tomada. Então eu venho, faço a volta aqui por dentro, ó. É meio chatinho, tá? E coloco, faço a dobra e joga para fora. Tem que fazer isso com as duas partes, ó. Tá vendo? Que dessa forma você trava o fio para você, que às vezes você costuma puxar, se você costuma puxar o plug de tomada pelo fio, isso ajuda que você não arranque o fio de dentro da tomada. A mesma coisa aqui, ó. Apoiar aqui na mesa. Tem que ficar dessa forma aqui, ó, tá vendo? E aí feito isso, você só vai encaixar, baixar a tomada e botar o parafuso da tampa no lugar. Pronto. Então está, está aqui. Então está pronta a ligação do fio dentro do plug. Dá uma enroladinha assim, ó. Beleza? E aí, ó, tá pronto. Como você viu, o fio deu aquela volta por dentro, então ele tá preso. Mesmo que eu puxe, ele não vai arrancar a tomada, porque ele tá rodou lá por dentro, tá travado. Então tem pessoas que não puxam o plug assim, segurando, não puxam o plug da tomada segurando pelo corpo do plug, puxa pelo fio mesmo. Então isso é para evitar que quem faça isso não arranque o fio lá de dentro dos terminais da tomada. Aqui tá, ó, bem preso. Beleza? Então tá finalizada essa parte. Vamos partir para a bancada agora. Vamos partir pro cavalete agora para fazer as ligações lá. Bom, galera, já dirigi aqui, já virei o cavalete de cabeça para baixo. Botei em cima da cadeira ali para facilitar. Eu já mostrei anteriormente como botar o plug. E eu já cortei o fio aqui. O tamanho do rabicho do cabo vai depender da sua necessidade. O recomendado é de 2 a 3 metros. Como eu tinha 8 metros de fio, dividi no meio, ficou 4 metros aqui, ficou 4 metros para o cavalete da furadeira e do esmeril, que eu vou mostrar depois para vocês. Então eu já agilizei as coisas aqui, já cortei ele, já virei, já prendi aqui a caixa branca, que vai ser a tomada da tupia. E já fiz a instalação, vou mostrar os detalhes aqui para vocês para agilizar. Então, fiz um furo aqui, passei o fio que vem do plug. Ele vai entrar direto para a tomada, porque essa tomada aqui não tem interruptor, a gente vai controlar a tupia. E vou desligar a tupia pelo botão dela mesmo. Então, o que, que eu fiz? Entrei com o fio direto para cá. Aí você vai ligar uma perna de um lado, outra perna do outro. Como eu tinha que levar um fio para a tomada daqui, então o que, que eu fiz? Ó, eu aproveitei que essa tomada
Quando você folga aqueles parafusos de baixo da tomada, tem dois parafusos ali, tá vendo? Aí quando você foca os dois parafusos, aí eu aproveitei e encaixei, ó, os dois fios, o fio que vem da tomada, do plano de tomada, e o fio que vai para aqui. E do outro lado eu fiz a mesma coisa, ó. Liguei o fio que vem da tomada e peguei o outro e levei para aqui. Então assim, o fio que vem da tomada entra aqui, ó, uma perna e outra perna do outro lado. Aí sai dois fios em paralelo pro lado de cá. Então aqui tá pronto, é só pegar, baixar e botar os parafusos no lugar. Beleza? Simples, simples, simples. Do lado de cá, agora eu tenho que utilizar o interruptor, que é para desligar a fontezinha que vai alimentar a iluminação e a ventilação. Eu já prendi a fonte chaveada aqui de 5 volts por 2 amperes. Então eu prendi com cola quente para agilizar. A cola já esfriou, tá presa ali com cola. Que eu não posso parafusar, não tenho onde furar a placa para parafusar. Então eu colei. Então tá aqui a saída, positivo e negativo, mais 5 volts. E aí, ó, o outro lado entra a tensão. Ele é bivolt, essa fonte aqui. Então ele vem, ó, para aqui, para dentro, para a caixa. Como eu disse, ó, ele vai ser ligado em paralelo com a tomada. Então a tomada daqui onde eu vou ligar a tico-tico de bancada. E o fio que vem em paralelo da outra tomada para cá, uma perna vai direto para a tomada, como você está vendo aqui, ligado em paralelo com o fio que vem da fonte. E o outro fio da tomada, ele entra no interruptor, e do interruptor é que ele vai para a tomada. Então a fonte de 5 volts é ligada em paralelo com a tomada, e essa tomada só vai funcionar quando esse interruptor estiver ligado, porque ele está no meio do caminho entre a tomada e entre o plug de tomada e a tomada, a saída da tomada. Então tá aqui, ó, está no meio do porque esse interruptor está no meio do circuito, ou seja, ele interrompe o circuito. Então quando não tiver contato entre esses dois aqui, a tomada não funciona, beleza? Então dessa forma, quando eu ligar o interruptor, eu energizo a tomada e ao mesmo tempo ligo a fonte de alimentação para ligar a iluminação e a ventilação. Então tá aí mostrada, finalizada. Agora eu só vou parafusar aqui no lugar, botar a tampa, botar no lugar e parafusar, que é para eu virar o cavalete, que é para a gente botar a iluminação e a ventilação para poder fazer as ligações, beleza? Então eu só vou parafusar aqui agora, virar o cavalete para a gente dar continuidade. Bom, galera, finalizada a parte da elétrica, como já mostrei a vocês, as tomadas já estão no local e montadas, como vocês podem ver ali embaixo. Agora vamos partir para finalizar a parte elétrica, instalar a ventilação e a iluminação, certo? Eu vou tentar fazer aqui com uma mão só. Como eu disse, esses apoios que eu coloquei aqui no fundo do cavalete são justamente para prender a garganta com a iluminação e com a ventilação. Então a gente tem que jogar esses fios lá para baixo. Eu fiz dois furos aqui, ó. Fiz um furo aqui para poder passar esse fio para baixo, que é para ligar naquela fonte que eu mostrei. Vê se consigo passar aqui, porque tá com tinta. Passou. E agora vamos, ó, encaixar a garganta aqui. Não precisa nem colar, ó. Deixa só empurrar. Depois eu prendo com as duas só para mostrar para vocês. E agora vamos colocar a da ventilação. Também tenho dois furos aqui. Também tem um furo aqui. Tô com o fio decapado. Deixa eu cortar aqui, senão não vou conseguir passar. Pronto. Cortar que aí eu consigo enfiar aqui no furo aqui do cavalete. Pronto, passou para baixo. E aí a mesma coisa, ó. Encaixar aqui no
Pronto. E aí, como é que ele ficou? Ele vai ficar preso na base, na tico-tico. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou colocar logo a tico-tico na bancada, logo prender ela. Ela tá ali no chão. Vou pegar, prender logo no lugar, fixar. Botar aqui, mostrar pra vocês. Botar os quatro parafusos no canto, que é pra eu colocar a base de cima, prendendo a ventilação e a iluminação, pra gente ir lá pra baixo finalizar, fazer as ligações aqui da iluminação, fio da iluminação e da ventilação, ligar na fonte, que é para a bichinha funcionar. Então eu vou agilizar aqui, vou parafusar. E aí, quando finalizar, eu mostro pra vocês que não dá pra fazer com a mão só. Beleza? Bom, galera, já fixei a tico-tico aqui no cavalete. Ela já tá fixada. Posterior, eu vou dar uma tinta preta nesse parafuso aqui. Então, os parafusos, as argolas que não tão bacana. Mas isso aí, a tinta resolve. E aí, já dá pra ver, ó. Ficou bonito pra caramba, cara. Eu gostei. Já passei o fio da máquina aqui pra trás. Vou enrolar ele pra ligar na tomada aqui embaixo. Já encaixei a garganta aqui dos dois lados. Depois eu vou ter que dar um retoque aqui, ó, com a tinta, porque por mais que eu pintasse não ficou legal. E agora tá aqui a alimentação, ou tá aqui a iluminação e tá aqui a ventilação. Eu fiz essa basezinha aqui, deixa eu mostrar, para prender ele, ó. Essa basezinha de madeira aqui, ó, parecendo a nave espacial, pintado na mesma cor. E aí eu botei esse plásticozinho aqui para não arranhar a máquina, porque aí ele vai ser preso desta forma aqui, o plástico embaixo. Depois eu boto direito o plástico embaixo para conservar a máquina, para não arranhar. Aqui não impede abrir a capa da serra, certo? E aí, depois que parafusar, eu venho aqui, encaixo a iluminação e depois vou tirar a paleta e vou encaixar o ventilador aqui no lugar, apontando também para a lâmina. Essa paleta aqui eu peguei os brinquedinhos que vende em padaria pro meu filho. Vem com os doces dentro. Só fiz botar um canudo de pirulito dentro para dar o diâmetro do eixo lá. Botei adesivo instantâneo e aí resolveu. Tem que tirar ele para poder encaixar aqui. Então, o que eu vou fazer agora? Eu peço desculpa que eu não tá podendo mostrar tudo eu fazendo, porque eu tô com a mão só e não tenho uma posição de prender aqui a câmera para poder vocês verem. Mas o que eu vou fazer agora? Só isso. Vou ajustar esse plástico aqui embaixo certinho. Aí vou pegar a base de baixo para prender aqui, ó. E aí prender essa peça aqui em cima para depois encaixar isso aqui no lugar. Aí não dá para fazer, eu preciso das duas mãos aí, filmar e fazer ao mesmo tempo, não tem como. Mas só para vocês terem uma ideia. Aí eu vou fazer agora, eu vou prender isso aqui, botar os quatro parafusos, são dois do lado, dois do outro, e aí posterior eu já prendo logo a ventilação e a iluminação, e aí já venho para mostrar você o resultado final. E aí, fazer a ligação aqui embaixo é muito simples. Vou pegar a saída da fonte, vou ligar a iluminação e vou ligar a ventilação. E aí, quando eu ligar o interruptor, ele já vai acionar a iluminação e a ventilação. Beleza? Então, vou agilizar aqui e depois mostro para vocês o resultado. Bom, galera, já finalizei aqui. Já fixei o suporte, botei os quatro parafusos no lugar. Peguei dos dois lados, já encaixei a garganta com a iluminação e encaixei a garganta com a ventilação. Já finalizei aqui as ligações da iluminação e da ventilação na fonte. Já desci o cabo de força da máquina e já encaixei aqui, ó. Tá encaixado. E agora vamos ligar aqui o plug na tomada
Eu vou ligar o interruptor. E aí a iluminação e a ventilação já funciona. Para que a iluminação? A iluminação para mim foi essencial para fazer cortes longos, porque principalmente quem trabalha com MDF, aí você vai fazer um risco com lápis. Esse chão aqui tá meio falso. Então o que acontece? Aqui, ó, eu tenho uma iluminação bem em cima do corte que eu tô fazendo, ó. A iluminação vai, ó, direto para cima da lâmina. Então eu vejo aqui, ó, tá bem iluminado a área onde eu tô cortando. E a ventilação serve para refrigerar a serra, porque a depender do que você está fazendo, e por exemplo, da grossura do MDF que você está cortando, se você estiver cortando MDF de 6 para 10 milímetros e for muitos cortes, a lâmina tende a aquecer. E se ela não refrigerar, ela tempera e quebra. Eu já tive muitas experiências com isso, de quebrar, fazer muitos cortes e do nada a serra quebrar, além de empurrar o pó que fica em cima do corte para você conseguir enxergar bem o corte. Então depois que eu botei essa refrigeração na serra, nunca mais eu parti lâmina, porque constantemente eu parti a lâmina. Agora não, depois da refrigeração, por mais cortes que eu faça, a lâmina não parte. Então aqui a cobertura, né, proteção. Se você quiser cortar com ela, basta você folgar aqui, levantar ela e fazer o corte. Mas eu não gosto de trabalhar com ela assim, eu gosto de trabalhar com ela levantada. Eu boto aqui, aperto para não fazer barulho. Vou ligar a máquina aqui para vocês verem o ruído. A máquina praticamente não está fazendo barulho nenhum. Esse aqui é o barulho normal dela depois da lubrificação. Desligar aqui. E aí está concluída. Aqui fechar. Então está aí concluído o cavalete para a serra tico-tico de bancada. No caso, a minha serra de tipo de bancada da Gama. Beleza? Então, mostrei como fazer a parte elétrica, como fazer a instalação das tomadas. Tá ali a tomada livre que vai ser para tupia de bancada, dali de baixo. Ah, tá ali o interruptor. Se eu desligar o interruptor, eu desligo a iluminação e a ventilação. Dessa forma, não gasta, fica gastando energia. E eu só utilizo quando houver necessidade. Eu não vou falar nada sobre a base que eu fiz para a tupia e nem sobre a tupia, porque eu vou fazer um vídeo à parte sobre essa base, mostrando o que eu fiz, dimensões, mostrando os acessórios que eu fiz para a tupia que eu vou utilizar, dentre outras coisas. Então isso vai ficar para um outro vídeo, mas só para vocês verem, vai ficar a minha serra tico-tico de bancada e a minha tupia de bancada no mesmo cavalete. Tá? Eu gostei muito, muito, muito do resultado. Minha bichinha tá nova, nova, nova depois da restauração, novinha. Vou dar só uma tinta nisso aqui, porque não gostei do enferrujado. E eu acho que eu também vou dar uma tinta nesses parafusos aqui da tampa, porque não estava no lugar quando eu pintei. E no demais está concluído. Então tá aí o resultado final, ver se consigo filmar toda para vocês. O resultado final do cavalete, eu gostei, ficou bonito mesmo, ficou bacana. E é muito legal você trabalhar, conservar seu material, seus equipamentos, para que eles fiquem um aspecto de novo, até porque a durabilidade do equipamento vai ser bem maior se você cuidar do mesmo, né? Beleza, então tá aí, vou finalizando esse vídeo por aqui, onde eu mostrei o cavalete que eu fiz para minha, meu cavalete, né, que eu fiz com iluminação e refrigeração para minha serra tico-tico de bancada. Beleza, pessoal? Então vou finalizar esse vídeo por aqui. Um grande abraço a todos e até o nosso próximo vídeo.